boa não. Quase soltei ela aqui, você viu? Perdendo as forças. A terceira anda demais, moço. Vai lá. Que morro bonito, olha. Que lugar bonito também. Olha lá o trilheiro fazendo caminhada.
150 empurra demais, né, velho? Retraciona mais, parece. É. Quando pega lugar assim, ela vai melhor. Vem, vai lá mostrar que não era você, velho. O pneu liso, mesmo estourado. É, rapaz, tem que trocar ideia com seu pai. Comprar um pneu novo pra você, hein? Ô, Pupu. Comprar um pneu pro menino, Pupu, olha lá. E aí? Bom demais? Beleza? Olha lá, menos um, é mais um, é menos um. Uma lá em cima.
Ai, ai, ai. Quer se matar, não é isso? Você viu lá?